Você está passeando comigo rumo a um glaciar do Joffre Lakes, um lugar maravilhoso, para cima de Pemberton, para cima de Whistler, em British Columbia, a umas 2 horas e meia de carro de Vancouver. Esse aqui é o episódio 3, então se você não assistiu o 1 e o 2, dá um pause. Volta lá. No episódio 1 a gente prepara pra saga, contando do equipamento, do que a gente vai fazer. No 2, o pau começa a cantar. Então, você está aqui no 3 e eu vou contar pra vocês o que que o cidadão fez que você nunca... Aqui, presta atenção. Você pode fazer muita coisa errada, mas isso eu não recomendo você fazer, porque é muito sério. Imagina um abrigo, abrigo de emergência, não é um acampamento, não é um lugar pra você usar. Mas a nevasca tá tão forte que você não enxerga 1 metro adiante. Snowshoes não adianta de nada, porque tá se afundando na neve. E aí todo mundo que tá na montanha corre pro abrigo. Que numa situação normal caberiam, sei lá, 5, 6 pessoas. E aí tem 25 pessoas amotinadas lá. E o cidadão que levou cerveja na mochila, mas esqueceu o saco de dormir e, segundo conta a lenda, estava com a meia furada. O cidadão pega os cobertores de emergência de todo mundo, se embrulha igual aquela comida mexicana, os burritos, e dorme em cima da mesa. No meio da madrugada, o telhado, claro, muita neve, a neve escorrega um pouquinho e faz um barulho. O que que o cara fez? O cidadão me acorda num abrigo desse, crocado de gente, e dá um grito bem básico. Avalanche! A pontinha onde eu resolvi encostar. E aí, meu irmão, vamos dar o tibum? Perder esse tibum não é de jeito nenhum, bora, toma banho. Vai aí, você primeiro. Bora, quem é o primeiro aí, quem é o macho aí? Hoje não. Para tudo, para. Agora para e olha aqui pro vídeo, pra essa imagem, quando eu fizer essa curva, porque o negócio é de emocionar.
Alguma vez você já se afundou até o seu hotel? Não? Eu já. Na verdade é a primeira vez. Essa história de usar hotel com 5 bilhões de estrelas é cansativo. É chique. Aqui diz no shoes. Afunda. Ih! Agora tô afundando uns 30 centímetros aqui pelo menos. E ali está nosso hotel, naquelas árvores ali. É uma ilha que fica no meio do lago e que obviamente só no inverno rigoroso assim para você poder chegar caminhando. Ouvi falar que tem um cara que andou sobre as águas também, mas parece faz um tempo já, não sei onde foi. Ah, depois de uma adrenalina que eu tô até suando, cara, só de pensar em cair naquele buraco ali no lago. E aqui, ó, tá raso também. Ah, chegamos. Welcome to the Ice Island, Latada 2018, number one. Mas não tá de graça não. A água de novo aí. Afundou muito? É? Afundou? Tem bastante, ó. Já tá afundando até o joelho aqui. Acho já. É bom a gente... É, pegar uma área mais segura, né? Ah, né? É. Tá vendo que tem aquelas áreas, tá vendo? Provável. Porque aqui é muito alto, né? É. Engraçado que o meu snowboard tocou a água ali e já congelou. Ah, congelou e já tá pesando uma tonelada também. Então, meus amigos, eu vou me despedindo de vocês deste vlog. Só o tempo de editar, já subo ele. E o próximo... Mas agora tô realmente preocupado. Falta o último lago e ixi, tá afundando até o joelho. Caramba, tá tão perto e tão longe. Ah, eu vou desligar aqui porque eu não sei como é que vai ser. Essa última travessia aqui tá mais tensa. O cara tá afundando até o joelho ali. E água. Caramba, ele... Não, peraí.